dia. Bom dia. Sou a Cris Maiclay, dona e proprietária deste canal e também desse Instagram, que se você não me segue lá ainda, tá esperando o quê, bebê? Tá esperando o quê? O vídeo de hoje já aconteceu por lá, tu nem tá sabendo, né? Que eu posto todos os spoilers por lá. É, querida, então bora passar a me seguir lá no Instagram, porque se você não for pra lá, eu vou ficar muito chateada com você. Tô esperando você ir lá. Tá bom, então. Depois tu vai. Começando o dia por aqui, começando mais um vlog por ali, está meu café da manhã. Pra quem não sabe, isso daqui é tipo um cuscuz, só que em vez de ser cozido no vapor, ele é cozido na água, normal. E a gente chama de milharina, né? Pobres seus pobres. Agora eu vou tomar café. Mas o vídeo de hoje é por quê? Por que, Cris, que você começou o vídeo hoje assim do nada, né? É porque hoje, gente, eu estou iniciando uma rotina aqui em casa. Não vou dizer assim pra vocês que eu já vou me adaptar de cara com essa rotina, né? Não, não tem como. É um processo que a gente vai, né, adaptando depois, a gente vai ver o que, que funcionou, o que, que não funcionou. Vai reajustando essa rotina. Mas eu vou mostrar pra vocês lá no caderno depois como que ficou a minha rotina, pra vocês se basearem aí depois. Depois eu posso vir fazer um vídeo ajudando vocês, né, a fazer aí a sua rotina do seu jeito. Hoje eu vou mostrar por cima como que eu tô fazendo. E eu vou mostrar pra vocês esse quadro aqui, ó, onde tá escrito as tarefas assim do dia, né? Tipo, lá no caderno tá mais específico, né? Acordar tal hora fazer, gravar ou editar um vídeo, tal hora preparar o almoço. E aqui eu coloco só o... De fato, assim, tipo assim, editar o vídeo. Eu já sei que hora que é pra editar o vídeo. Programar os alarmes, que hoje eu ainda vou ajustar, né, o meu celular, pro celular também entender, né, que agora a pessoa é... outra, e ele poder me avisar que tá na hora de fazer tal coisa, tá na hora de fazer outra coisa, entendeu? Então é isso, eu vou mostrando pra vocês o meu dia. Ai, tô feliz, gente. Tô feliz, vocês já notaram muita mudança por aqui, né, gente? Tô mega feliz, assim, com essa minha nova eu. Tô tentando aí... Peraí que eu vou pegar um negócio aqui. Eu tentei, muitas vezes eu tentei fazer essa adaptação, né, fazer, bolar essa rotina, esse esquema, enquanto eu tava fazendo os doces, né, enquanto eu ainda tava trabalhando na doceria, mas não deu, gente, juro que não deu. Eu era muito ocupada, a confeitaria, ela tomava muito do meu tempo e eu não tinha paz mental pra sentar e bolar essa rotina.
para fazer esse processo, né, você tem que sentar mesmo, você tem que descarregar ali o que é importante para você na sua rotina, no seu dia, e depois você organiza, né? Eu chamo esse processo, né, assim, eu descarrego para depois organizar. E eu só consegui fazer isso agora, né? Depois de algumas semanas longe da doceria, de qualquer outra coisa que tirasse muito o meu tempo e a minha paz mental. Então, tô começando esse processo e quero mostrar tudo isso pra vocês e até quando, né? Quanto tempo vai durar essa fase de adaptação pra chegar na hora, assim, falar pra vocês, ok, essa aqui é a minha rotina e tá tudo certo. Esse quadrinho aqui, ó, eu vou compartilhar com vocês todos os dias lá no Instagram. Porque assim, é uma forma que eu consigo fazer um compromisso com vocês, né? E isso acaba ficando na minha cabeça. Gente, eu tinha que fazer tal coisa, eu tenho que dar um check lá para as meninas verem que eu consegui fazer, né? Porque se você quer mudar algo em você, é muito bom quando você torna isso público, porque você tem um compromisso, você tem toda uma cobrança boa, né? Também a gente tem que saber lidar com isso. Me tá querendo cair da cadeira. Olha, gente, meu cabelo. Estou de day after. 3 dias de day after. Ó. A importância, né, de cuidar realmente do cabelo, né? Porque só lavar e fazer um pitó, você fica o tempo todo feio. Esse começo desse vídeo tá uma bagaceira, né? Muito barulho, muita coisa, mas, gente, não tem como. É isso aí mesmo. Bom, já expliquei pra vocês o motivo desse vídeo. Espero que vocês acompanhem aí até o final comigo, tá? Bora pra essa rotina muito maluca, sozinha com essas 3 crianças. Meu marido já viajou. Esqueci de dizer, hoje é sábado. Ótimo dia pra começar uma rotina, né, minha gente? Mas eu acho que o dia pouco importa. O negócio é você ir lá e fazer. Se eu esperar segunda-feira pra começar alguma coisa e na segunda eu não estiver animada, eu vou ter que esperar a outra segunda. Então, comece na hora que dá pra você começar. Tá tudo ok hoje. O dia tá perfeito. Então, hoje é o dia de você começar. Independente do que. Acabei de conhecer um canal aqui. É Carla Stephanie. Ela é grande já, né? Mas eu tava reparando as coincidências, gente. Ela é de Salvador. Ela é negra. Ela é cacheada. Ela tem um canal. E ela fala, e aí, meu povo, igual eu. Falei, gente, minha irmã. Meu Deus, é muita coincidência, cara. E outra coisa é que eu acabei de achar um canal de alfabetização. Quem me segue no YouTube sabe que eu compartilhei essa semana que não tá tendo aula e eu tenho que ensinar os meninos e eu não tenho muita paciência, né? Que nem eu falei lá, nem todo mundo veio com esse dom, né? De ter paciência para ensinar, para alfabetizar, né? Se eu tivesse esse dom, seria professora, pode ter certeza, mas eu não tenho. Então eu não tenho muita paciência. E para não traumatizar as crianças, né? A gente vai procurando ter meios. Eu queria muito pagar uma aula de reforço, mas ainda não dá. Aí uma seguidora falou que ela coloca aulas no YouTube, né, para as meninas dela, porque ela também não tem paciência. Aí eu estou aqui colocando para alfabetização, né, porque eles estão bem atrasados nisso. A Sofia demorou muito conseguir uma vaga na escola, gente. Ano retrasado não conseguiu, ano passado que ela veio conseguir uma vaga na escola, e já no final, assim, do ano. Então a gente tem que dar um jeitinho, né? Porque não é porque eu não gosto, né, que eu não tenho obrigação de ensinar. Eu ensino, mas não gosto muito, não. Mas se eu encontrar formas de facilitar a minha vida, né? Aí, ó. Eles vão ter que escutar isso aí até aprender. Animação de milhões. Letra B. B, B. Qual é essa letra? B. Hein, Sofia? B. Hã? B. Ai, meu Deus, que lerdeza.
Enquanto eles estão assistindo lá, eu vou trocar esse cagão. Já fez o cocôzinho do dia, não foi? O primeiro cocôzinho do dia você já fez? Gente, eu tô sem minha cortina ali, tá tão feio isso. Vixe, tem uma cueca pendurada na iglade. Ai, meu Deus, vocês não viram isso. Não viram. Olha, eu tô toda suada. Gente, essa casa é muito quente, muito quente, muito quente, muito quente, muito quente, muito quente, muito quente. Ó, vocês não têm noção que eu não consigo receber uma visita, porque as minhas cunhadas já vieram aqui em casa e elas nunca mais voltaram, porque é muito quente, é insuportável, sério. E a gente aguenta porque a gente já tá acostumado, né, viver na sauna. Mas a pessoa que vem a primeira vez, ela sente muito mais. Uma seguidora minha, uma inscrita, ela veio aqui uma vez, ela me deu uma televisão, vocês lembram? A bichinha quase derreteu aqui dentro de casa. Ai, meu Deus do céu, morro de vergonha de alguém vir aqui em casa, morro. Mas eu acredito no Senhor que a minha bênção tá pra chegar. Eu vou mudar dessa casa, eu vou morar num lugar lindo, grande, arejado. Vocês vão ver, vocês vão... Tu não acredita em mim? Tu não acredita na minha vitória? Pois tu vai ter que engolir. Pronto, pensa na cagada federal que esse menino deu agora. Meu Deus do céu. Eu tava achando a fralda da creme a G muito grande, ficava um pouco folgada. Aí eu falei, vamos comprar a M pra testar. Ficou a conta, sabe? Só que não aguenta a quantidade de xixi que esse garoto faz. Né, garoto? A gente vai voltar pra G mesmo. A M era mais barato e vem mais, né? Só que não tá dando. Não tá dando, mamãe. Que nariz na grandão, mãe. Que nariz é um grandão. Ele tem os buracos do nariz enormes, igual o meu, ó. Não, pode morder. Vamos covar dente, vamos? Vamos covar dente, gente. Eu comprei não, né? Meu marido comprou a escovinha pra escovar os dentão do Anthony, ó. Que o menino já tem quatro dentes, né? Quatro dentes, cadê? Ó, o outro tá nascendo, viu? A gente vai escovar daqui a pouco. Vou dar pra mamar pro meu gordinho, né, gordinho? Né? Eu acho que ele vai cochilar de novo. Porque ele é assim, ele acorda, aí logo logo ele tá com sono de novo, de manhã, né? Aí ele dá esse cochilo, depois demora que é uma beleza pra dormir de novo. Aí eu vou fazer meu baby dormir. Gente, hoje de manhã, eu acordei com muita saudade da minha filha. Pra quem não sabe, eu tenho uma filha que eu tive aos 16 anos. E ela mora com a minha mãe. Aos 7 anos ela foi morar com a minha mãe. Na verdade foi assim, quando eu vim pra Salvador, ela sempre morou comigo. Quando eu morava em Goiânia, quando eu vim pra Salvador, ela preferiu ficar com a minha mãe. E eu morro de saudade dessa branquela, gente, vocês não tem noção. Aí eu mandei uma mensagem pra ela de manhã, aí ela me mandou de volta essa mensagem aqui, ó. Escuta aí. Olha, mãe, isso aí, ó, uma irmã mandou pra avó e eu mandei pra senhora. Que é pra um dia a senhora crer que vai dar tudo certo e a gente vai se ver muito, muitas vezes ainda, tá bom? Ai, gente, deu vontade de chorar. Muito vontade de chorar, mas eu sou forte. Mas a saudade bate, viu? Vou dar meu mapa negro. Tentei fazer o gordinho dormir, mas ele não quis dormir. Então eu coloquei ele no chiqueirinho e vim dar uma arrumadinha no meu quarto. Aquela coxa de sempre que vocês conhecem. E como eu não tenho ainda aquelas almofadinhas bonitinhas de decoração, eu faço com essa coberta minha aqui, que eu acho bonitinha. Eu dobro ela bonitinho, deixo quadradinho e coloco lá pra decorar as minhas almofadas. Eu acho bonitinho assim. Late nights, been a long flight, stayed on. Strange time, it's a strange time in my life. I took a drive, oh, to clear my mind, oh. And I ended back at your spot for what felt like the millionth time. Reconnection from separate sections, cause we could meet in the middle. Ai, que preguiça no couro. Se eu pudesse, eu não levantava da cama, mas dá um pulo e acorda, menina. Vou aproveitar que as crianças estão entretidas ali no desenho deles. Vou tomar um banho rapidinho. Depois do banho tomado, eu vou passar aqui, ó, esse olhinho no meu cabelo. Gente, isso daqui
Meu Deus, eu passei uma vez só. E minha finalização, meu cabelo, meu DF tá perfeito. Eu tô no terceiro dia. Sempre chegando no segundo dia, o cabelo já tá horroroso, aí eu prendo. Mas esse óleo tá... Não sei qual é o milagre que ele faz, mas ele tá deixando muito sedoso, muito bonito. E macio, gente, muito macio. Aí eu tô usando, ó, mas o bicho, ó, R$12 esse potinho aqui. Eu uso uma gota que vale ouro. Aqui já perdeu a definição, ó. O cheiro desse óleo, gente, é surreal. Vou botar um pouquinho mais. Cada gota dói no coração, ó. Esse óleo, Ele tem silicone, tá? Mas é uma quantidade muito, muito pequena. Só pra facilitar na... espalhar, né? Nos fios. Gente, olha a cor da minha axila. Olha a diferença pra antes. Você lembra? Tudo isso é tratamento. Meu rosto. Tô tratando meu rosto. E assim, se cuidar, né, Bê? A gente tá ficando, né, velho? Mas não pode ficar feio, não. Pronto, agora eu vou passar o protetor solar. Eu estou passando protetor solar em todos os lugares onde eu tô usando o Azelan. Então, no caso, rosto, pescoço e axila. Ó, gente, tirei o filtro, porque esse celular, ele tem um filtrozinho. Olha aqui. Olha como tá o rosto, a axila. Gente, uma semana e 2 dias hoje. Protetor solar. O primeiro dia que eu passei o protetor solar, minha cara ficou toda branca, né? Aí eu, meu Deus, como é que eu vou sair com isso desse jeito, gente? Mas é só espalhar e depois com um tempinho vai aderindo, né? A pele vai sumindo. Eu fiquei preocupada, falei, gente, como assim? Pelo que eu vi, tem que abusar do protetor solar. Mas pensa em bichinho caro, minha gente. Eu sou muito sensível a cheiro. Independente do que. Quando eu não espirro, me dá crise de tosse. É, aqui no pescoço, na área do pescoço, eu passei ontem o ácido de novo e novamente ficou ardendo muito, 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 muito mesmo. Aí eu tirei. Eu acho que eu vou suspender o uso aqui, ou tipo assim, eu vou passar uma vez na semana. Eu ia passar de 2 em 2 dias, mas eu acho que eu vou passar uma vez na semana, no máximo. No máximo 2, assim, porque tá ardendo muito, gente. Eu tô com medo de queimar a minha pele. Gente, eu passo bastante mesmo, viu? Vou passar aqui. Já bateu a cota de paciência do Antônio, ó. Tá vendo? Eu já sabia que ele ia gritar. Mãe, né? Parece que sente. Bora lá, estou... pronta pro dia, bebê. Botei essa blusinha aqui que eu peguei na casa da minha mãe. Mas eu não tenho outra blusa confortável. Ó, gente, como já tá sumindo, ó, o protetor solar, o branquinho, né? Eu acho que eu vou dar uma prendida nesse cabelo, fazer um penteadinho aqui. Pra gente continuar o dia de hoje. Oi.
Pronto, vou prender aqui em cima com a piranha, se eu achar. Pronto, gente, cabelo preso, vou passar um batomzinho. Só pra dar uma, né? Eu não tô gostando dessa cor desse batom, mas eu não tenho outro. Mas depois a gente compra, né? Tô dando tangerina pra ele, gente. As mãozinhas. É zedo, né, filho? É zedo? Zedo, né? Tangerina. Fome? Come, meu amor. Eita, meu Deus do céu. Primeiro compromisso do dia feito. Ui! É claro que eu tô fazendo outras coisas, né, gente? Eu não fiz só isso aí. Meu pai eterno. Gente, é impossível, tá? Eu gravar um vídeo aqui nessa casa sem nenhum tipo de barulhinho. Ó, não tô fazendo só isso, né? Lógico, eu tô fazendo almoço, eu tô cuidando das crianças, tô fazendo um monte de coisa durante o dia, né? Mas o que tava marcado aqui já tá ok, graças a Deus. Vamos tentando fazer tudo isso daí. Deixa eu mostrar o meu almoço pra vocês. Aqui eu tenho um feijão fradinho com calabresa. É, eu passei um pouco aqui no caldo, não gosto muito de feijão assim, só água não, mas já foi. Aqui tem uma carne moída, né, que eu tô refogando pra fazer uma sopa com essas verduras aqui pro Anthony. Não faço sopa com muito caldo porque ele não gosta. Eu tenho aqui um bife que eu temperei, né, normal, tá pegando aqui um salzinho. Eu deixei ele um pouquinho porque eu gosto, né, com saborzinho de sal, pelo menos temperinho, né. O arroz, olha aqui, arroz soltinho, maravilhoso. Como vocês sabem, eu cozinho 1 quilo de arroz por vez. Decidi fazer um bife acebolado, né? Eu já fritei o bife, separei aqui, passou um pouco, não era pra ter ficado tão frito, mas tá bom. Aí eu tiro o bife e coloco a cebola pra fritar aqui um pouquinho. Eu faço de duas formas, né? Às vezes eu já frito com a cebola direto. Às vezes eu faço assim porque eu vou fazer com, tipo um caldinho, sabe? Quando fica aquele melecadinho assim no fundo da panela. Pois é, assim que eu vou fazer. Aqui minha cebola já tá douradinha, né? Ela já fritou bem. E eu vou colocar o bife lá por cima da cebola. Depois a gente vai fazer, né, o caldinho com tempero, com extrato, com água. Ah, gente, eu vou virar aqui porque é mais fácil. Esse negócio desse garfo aqui não tá rolando, não. Esse garfo ali, tá, ali tem as pontas muito quadradas, não enfia nas coisas. Oh, meu pai eterno. Bom, vamos colocando o bife aqui bonitinho. E agora eu venho com extrato de tomate aqui por cima. É extrato mesmo, tá? Não é molho. O extrato fica bem mais gostoso e fica aquele caldinho assim, meu Deus, sabe? Eu frito logo, gente, de muito, igual arroz, eu faço logo de muito pra ficar pra outros dias. Aí eu abafo e espero um pouquinho. E olha só como vai ficando o bife, gente, isso fica maravilhoso. É, e se você quiser, você ainda pode vir aqui e reforçar o tempero, né, pro molhinho também ficar bem gostoso. Eu vou colocar um pouco de pimenta do reino aqui em cima. Meu Deus, filmar e fazer as coisas com a mão só é bem difícil. Mas ó, aí coloco o temperinho aqui, pode ser pimenta, pode ser colorau, pode ser o que você quiser. E fica assim. Olha que prato maravilhoso. Meu Deus do céu, deu até fome de novo. Tô aqui dando a sopinha do neném, né, filho? Se tá comendo pra ficar muito, muito forte, minha mamãe. Ai, não consigo gravar e...
Vamos comer um pouquinho, vamos? Tem dia que ele tá chato, minha gente. Gente, eu vou lavar essa loucinha enquanto as meninas estão brincando de boa. Eu vou ver se dá tempo de eu lavar essa louça. E depois eu vou pegar o bebê e vou dar banho. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled. Caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people. Agora eu vou tomar banho, titias. Igual eu vou tomar banho, bora. Tamanho desse ser humano tentando andar. Bora tomar banho, neném? Não, mexer não. Meu Deus, nasceu ontem, já sabe ir pro banheiro tomar banho. Cadê o neném da mãe? Você ama? Olha o cabelo, gente, correndo na testa. Caramba, mamãe amarrou, tô muito grande e gostoso. É, mãe? Babanho? É. Babanho. Pronto. Neném tá banhado, celoso, né? De cabelo penteado. Né, mamãe? Troquei de roupa, gente, porque a minha blusa molhou. Né, o bonitinho aqui. Quando toma banho, esparrama água pra todo lado. Ixi, meu Deus do céu. Fala, tia, agora eu vou lá no mercado comprar alguma coisa pra gente lanchar. É, eu não vou levar o celular, gente, porque tá fazendo o upload do vídeo, tá? Então não posso levar, porque senão vai cair a internet, né? E vai falhar o vídeo, né, filho? Olha, mas né? Depois a gente volta. Já fui no mercado, já voltei. Tô aqui dando a bananinha pro Anthony. Pra ver... Não, já mordeu. Come isso na boca. Pra ver se ele dorme. Pra eu poder fazer o nosso lanche, né? Misericórdia, senhor. Olha o mundaréu de roupa que eu tenho pra dobrar, minha gente. Olha isso. Aí o bebê tá aqui. E eu vou tentar fazer isso olhando ele, né? Um olho no peixe, um olho no gato. E o gato é bem sapeca. Vamos tentar.
Como que eu vou conseguir dobrar minha roupa desse jeito? Hã? Inessa? Quê? Inessa? Roupa? Oxe, tá me batendo, né? Gente, ele tá aprendendo a falar na linguagem dele, né? A gente que se vire pra aprender o que ele tá falando. Aí ele fala, Inessa? A dada? Abu? Antes. Aí ele pede o TT, ele já pede o TT, gente, é bonitinho demais. Pede TT. Né, filho? Conversa, não conversa? Cadê o TT? Cadê o TT? Hã? Pensa na criança que gosta de me fazer de mentirosa, sério. É, meu filho. Foi, meu amor. Isso tudo aconteceu com você hoje? Eita, meu Deus. E você sabe falar? É, what? Inglês, é? What? Hã? O que aconteceu, filho? O que, meu amor? O que aconteceu lá no seu sonho? Vamos contar pra titia, vamos? O que aconteceu? Fala pra mamãe. Hã? Essa? Abu? Abu. É? É? Olha que tamanho de gente, minha gente. Olha que tamanho de gente. Olha que tamanho. Acha? Gente, consegui dobrar a roupa. Com muito custo, mas consegui. Ó, o tempo todo assim, ó. Segurando a criança. E agora eu preciso... Ixi, tô toda descabelada já. Eu preciso... Meu Deus. Esqueci. Conseguimos! O neném comeu o papá todinho. Gente, eu deitei com ele ali, ele bagunçou todo o meu cabelo. E até agora eu não arrumei de novo. Ai, meu Deus. Muitas coisas aconteceram nesse vídeo, né? Graças a Deus a pia tá quase limpinha, ó. Só tem essa sujeirinha aqui. Vou limpar já já. Né, filho? E ainda vou lá pro computador hoje. Já é quase 11 horas da noite. Mas eu vou ver se eu faço alguma coisinha lá ainda. Eu não consegui trabalhar no computador, como eu falei pra vocês, porque o meu computador tá assim, com problema de junta, né? Junta tudo, joga fora, porque tá prestando mais pra nada. Tá com tinta vazando na tela, não tem as teclas, eita, só Jesus na causa. Mas eu vim limpar a casa, né? Deixar a casinha organizada, gente, porque não tem sensação melhor do que você acordar e a sua casa tá limpa e cheirosa. Não existe sensação melhor que essa.
E assim ficou o meu banheiro, gente. Olha que limpinho. Claro que hoje eu só dei, né, um grau por cima. Não foi uma faxina geral de limpar vidro e tudo. Mas ficou assim, super organizadinho, bem limpinho. É, a minha cozinha também tá bem organizada. O Caio tá aqui lavando a vasilha dele. Eles lavam as vasilhas deles, tá? O meu fogão não consegui limpar, né? Deixei assim mesmo. Aqui no meu futuro ateliê, tá assim, organizadinho. Gente, se mostrar pra vocês essa sombrinha aqui que meu marido comprou pra mim. Olha a cor. Só podia ser meu marido, gente. Eu acho que ele procurou até achar dessa cor. Eu não mostrei pra vocês como ficou a organização da minha gaveta, né? Eu esqueci de mostrar naquele vídeo da organização da casa, pois é. Eu deixei assim, ó, tudo por caixinha, né? Guardei as coisas que eu vou precisar pro dia a dia, né? É, corante, embalagem, extrato de baunilha, coisas assim que eu não preciso me desfazer porque vira e mexe, né? Pode acontecer alguma coisa aqui em casa, aniversário de alguém, né? Então ficou assim. Guardei aqui a luva, essas bandejinhas que eu comprei, que era pra fazer cenário. Acabei nem usando. Não sei porque ela tava aí, agora não quis ficar mais. Aqui tem a minha camomila, pra fazer um chazinho. Óleo de coco, né? Que agora eu tô usando pra passar no cabelo. Isso aqui é pó de guaraná, pra fazer uma mistura que a gente toma lá no Pará, que é a guaraná da Amazônia. E aqui tá repleto de bagunça, né? Assim tá organizado, meio bagunçado. E aqui sou eu, morta de cansada, mas dando close no espelho. O quarto dos meninos tá assim, né? Fazer o quê? Não adianta ficar mandando organizar toda hora, eu mando, mas continua bagunçado. Então, não vou ficar quebrando a cabeça com coisa que não vai se resolver. Não por enquanto. Meu bebê tá aqui super tranquilo, brincando. E o meu quarto ficou assim. Eu ia dizer maravilhoso, mas tá assim, normal, como todos os dias, né? Tá maravilhoso, porque é meu, porque eu arrumei e é meu. E pronto, acabou. Meu quarto é maravilhoso. E aqui na sala, minha gente, aqui na sala tá assim, porque a sala não tem muito o que arrumar, né? Como muita gente já viu, eu não tenho sofá, então aqui não tem muita coisa pra organizar, né? É, a gente deita ali naquele colchãozinho. A gente não compra um sofá usado porque eu quero um novo, né? Um novo, novo. Ali tá o lixinho, aqui a minha ring light, tirar do meio da casa, né? Porque se um menino desse tropeça nesse negócio, gente, só outro. E o meu fogão não consegui limpar, então vai ficar deste modelo mesmo. No outro dia a gente limpa e tá tudo certo. Ufa, que dia maravilhoso, que dia produtivo, que dia. Gente, tô muito feliz mesmo com esse meu primeiro passo. E olha só, meu bebê tá tranquilo, brincando, né, bebê? Disseu mamãe fazer tudo, não disseu? Por quê? Porque meu bebê tá tranquilo, gente. Porque eu estou tranquila. Porque meus filhos estão tranquilos. Porque eu estou tranquila. Né? Uma coisa que a gente tem que entender é que a nossa casa, né, ela só funciona bem se nós, mães, funcionarmos bem. Porque até o nosso marido fica perdido se a gente não tomar frente de tudo. É incrível. Então, assim, é tudo nosso. Se você se propôs a ser a dona de casa, ser mãe, então saiba que essa carga aí é multiplicada por 100. Né? Você já tem que dar conta de você tem que dar conta da casa, do marido, dos filhos. Né? Tem que dar conta de tudo. Se você não tiver organizada aqui, você não consegue organizar a sua casa. Eu sou prova viva disso. Vocês estão me acompanhando aqui desde que o Antônio nasceu e vocês, eu acho que nunca viram eu consegui cumprir um desafio desse aqui, ó. De estar com toda a minha tabelinha, né? Com a marcação de cumprido. Porque eu estou bem. Eu estou em paz. Eu estou tranquila. Consegui fazer tudo no meu tempo. Não me cobrei. O que eu não vou conseguir fazer aqui foi porque eu realmente esqueci de comprar o papel. E outra coisinha aqui que eu não consegui fazer, tudo bem. A gente pega o que a gente não fez hoje e encaixa em outro dia, que tiver uma sobrinha de tempo, e a gente faz. E tá tudo certo. Eu espero muito, muito, muito que esse vídeo tenha incentivado você também a reorganizar a sua vida, porque, gente, não vai funcionar.
Na agonia que você tá, não vai funcionar. E vira uma bola de neve, né? Tipo assim, eu não consegui fazer nada no meu trabalho, não consegui na casa, não consegui nos filhos. E assim vai. E você fica perturbada, né? Você fica agoniada, estressada, do jeito que eu tava. Então, assim, eu espero muito, muito de coração que esse vídeo tenha incentivado você a criar uma rotina. Se você quiser que eu faça um vídeo do jeitinho que eu fiz a minha rotina, mostrando pra vocês como que eu fiz, pra incentivar vocês a fazer, fala aqui, coloca aqui no comentário, tá? Gente, ó, toda a rotina de hoje passou lá no meu Instagram. Se você não tá lá, sinto muito, você perdeu de primeira mão, né? Então vai lá pro meu Instagram, que eu tô esperando você lá, você vai ser muito bem recebida, abraçada, lá a gente conversa, tem uma interação assim mais de perto, sabe? Eu amo conversar com as minhas meninas que estão lá, a gente conversa todo santo dia. Então vai lá, eu espero você lá também. Olha só, muito obrigada. Ih, chega até cansei. Muito obrigado pela tua companhia. Muito obrigado por estar comigo, gente. Tô amando. E vocês também estão amando essa minha nova fase. Eu sei, eu tô me redescobrindo, gente. É muito incrível. É muito incrível quando você começa a se conhecer. Isso é muito louco e é muito necessário. Tá? Muito obrigado por estar aqui comigo. Um beijão no coração de vocês e eu já fui. Tchau!